Tudo bem, amigos da Holy Shot? Estamos aqui com a quarta edição do programa No Gate Holy Shot Entrevista. Hoje, com todo prazer, o vice-campeão brasileiro na categoria MX3 em 2019, piloto de Maracaju, Marcos Vinícius, popular Mano, Mano Cross, né, para os mais chegados. Mano que, após todo esse período de pandemia, né, agora visa no final do mês a estreia no Brasileiro de Motocross. Por muito pouco, né, mano? Não veio o título no ano passado, mas foi uma grande campanha, né? Primeiramente, boa noite, pessoal do Holy Shot. É um prazer estar falando com vocês. Realmente, ficamos o ano inteiro esperando, né? As provas retornarem. E agora vai acontecer agora dia 27, 28, na Penha, Santa Catarina, abertura do Campeonato Brasileiro. E semana que vem estamos partindo para lá. Mano, como estava no início do ano? Você vinha de um ano bom, né? Um ano bem consistente, né? Sempre chegando no pódio, né? E vieram as vitórias. Você dominou a categoria MX1 no Campeonato Estadual, né? E não foi um trabalho que surgiu do nada, né? Você ficou um tempo afastado, né? Aí retornou lá por 2014, 2015. Foi até a época que a gente acabou se conhecendo, né? Comecei a acompanhar o seu trabalho. E não foi fácil, né, mano? Disputando algumas categorias, até às vezes lutando para ficar no pódio, mas você prosseguiu o trabalho e hoje em dia já está consolidado, né? É verdade. Eu completei 35 anos no ano passado, onde eu entrei na categoria MX3. E antes disso, eu vinha competindo na categoria MX1, né? Tanto no estadual como no brasileiro. E pela idade, até pelo apoio, né? E patrocínio, acaba ficando difícil você conseguir conquistar resultados, né? Nesse período aí. Mas em 2019 acabou dando certo. Fiz alguns pódios no Brasileiro, fui campeão estadual na categoria MX1 e vice no Campeonato Brasileiro da MX3. E começamos o ano treinando, janeiro, fevereiro, e quando começou a pandemia. E aí acabou dando uma parada nas corridas e nos treinos, né? Porque estava tudo cancelado e a gente não sabia o que ia acontecer. E agora, com o fim da pandemia, assim, entre aspas, né, começando a melhorar, agora teve o retorno das competições, que será agora final do mês. Por outro lado, né, mano, quem não sabe, o Mano, ele tem um trabalho, né, que tem finais de semana que é impossível, né, você tem que não tem como focar só no motocross, né, porque você tem um trabalho, né, cuidando de lavoura, né, inclusive passa a sua profissão engenheiro agrônomo, né, mano? É verdade, eu formei engenheiro agrônomo. E hoje eu sou produtor rural, né? E agora tem períodos que é época de planta e colheita, né? Eu não posso deixar de trabalhar para treinar, né? Mas a gente sempre dá um jeito, às vezes vai na parte da manhã, 6 da manhã, ou às vezes vai meio-dia, e tem época que não tem jeito mesmo. Aí fica 10, 15 dias, 20 dias sem poder treinar por causa do serviço. Mano, mas o ponto que eu queria citar é o seguinte: esse final de ano vai ser um período de 2 meses, 2 meses e meio para terminar o campeonato? Você vai ter algum problema com essa questão de tempo? Olha, agora em outubro é o começo do plantio de soja, né? Estamos esperando o retorno das chuvas para poder começar o plantio. Então, até nessa primeira etapa, né, vai dar para ir tranquilo. Agora está marcado o dia 18 de outubro em Faxinal e dependendo da ocasião, infelizmente não vou poder participar, né? Vou fazer de tudo, mas às vezes não vai dar tempo. Por um outro lado, o fato de ser tudo em um período de 2 meses e meio, até para dar um jeito, né? Enfim, né? Mas eu até lembro uma vez, mano, 2016, uma prova seria. Uma prova foi em Campo Grande, 2016, 17, foi até a vitória do Fábio na 3, você ia correr na 2, né? Eu lembro que eu até tinha gravado uma entrevista contigo, né? Bateu um WhatsApp lá, acho que tinha dado ruim na lavoura, você tava com até o boxe pronto, né? Teve que desmontar tudo e ir embora. Mas enfim. E os adversários, mano? Teve mais gente que chegou na idade? Como que tá o grupo de WhatsApp aqui que os seus rivais estão conversando aí por aí? Todo ano sobe uma turma boa, né? Os rivais são praticamente os mesmos e tem alguns que vão subir para a categoria esse ano, né? Mas é assim, espero dar o meu melhor possível. Estamos treinando bastante para poder chegar no pódio de novo e quem sabe aí ser campeão esse ano.
Seu equipamento para esse ano? Honda novamente? Hoje estamos de Honda 450, com o apoio da Endomoto, né? Também da América MX, do Carlin, lá de Ponta Porã, do Mega, da TBT Suspensões, da Ponte Gráfica e vários outros patrocinadores que vêm dando apoio por fora e ajudando a gente entre amigos e familiares, né? Isso aí, mano. Outra coisa, já pra gente encerrar essa parte aí. Então, tem piloto novo chegando? Tem pilotinho novo chegando aí pra continuar a tradição da família? Rapaz, tenho dois meninos, um de 8 anos, outro de 5, e eu acabo deixando eles à vontade, né? Eu tenho uma motinha aqui em casa, mas o motocross é realmente tem que gostar, né? A gente não pode forçar, porque não adianta. Então, eu espero vir da vontade deles, mas o mais velho é mais pro lado do futebol e o mais novo tem um pouquinho mais de vontade. Então, eu espero que algum deles tenha vontade de andar de moto. Beleza, conversamos com o mano aí. Desejar sorte, né? Sempre treinando, trabalhando. Você pode acompanhar o mano lá no seu Instagram. Você lembra de cabeça o seu Instagram, mano? Pessoal poder Instagram é seguir. manocross, arroba manocross11. Beleza. Aí, após a etapa de abertura do Campeonato Brasileiro, a gente vai conversar de novo com o mano aí para trazer o que melhor aconteceu. Obrigado, mano. E é isso aí, galera. Esse foi o quadro aqui do Rolishot Entrevista com campeão sul-mato-grossense várias vezes já, né? Mas atual na MX1, né? E vamos ver se vem esse título pro estado. Só uma perguntinha aqui antes de encerrar. Teve um piloto muito campeão aí recentemente, um domingo atrás, andou na sua moto lá na Três Barras, né? O Fábio, né? Foi dar uma brincada lá. O Fábio, a gente falou no WhatsApp no sábado, eu falei que ia treinar, e aí eu acabei convidando ele, e ele voltou dando os treinos no domingo, e eu acho que acabou atiçando a lombriga dele, e eu acho que 2021 ele tá de volta aí. Vamos aguardar. E o Fábio, vamos tentar trazer aqui nos próximos dias. Grande piloto, grande pessoa e grande caráter, grande esportivo, esportista. Um dos caras mais legais que eu já conheci nesse tempo acompanhando o esporte. Mas é isso aí, galera. Obrigado, mano. E obrigado a quem acompanhou essa entrevista. Até mais. Beleza, Hélio. Eu que agradeço a entrevista. Obrigado e Rolishot. Tudo bem, amigos? Prosseguimos com o Rolishot Entrevista, edição 4. Primeira parte, você viu o piloto Marcos Mano Vinícius falando sobre como anda a sua preparação para a abertura do Campeonato Brasileiro de Motocross. Agora vamos conversar com o Pedro Henrique, piloto de Sete Quedas, né? Cidade tradicional na modalidade. Pedro, que é uma das principais revelações desse esporte, dos esportes off-road nos últimos anos aqui em Mato Grosso do Sul. Pedro, se apresente, piloto do numeral 14, que já vem causando problemas para vários pilotos experientes nas provas, né? Você, inclusive, a única prova que a gente fez esse ano, ela Rolishot, foi a abertura do estadual de Velocross em Campo Grande. O Pedro esteve lá, né? Foi a primeira vez andando em Campo Grande aquela vez? Foi. Então, Primeira Pedro, se vez. apresente, fique à vontade, conte quem é Pedro Henrique. E aí, galera, piloto Pedro Henrique, número 14, 7 Quedas MS, Mato Grosso do Sul. Eu acho que a maioria me conhece aí, pela equipe CS Mendes Transportes. Tenho 15 anos, é isso aí. Então, Pedro Henrique, como foi o início? Foi para a pista com o pai?
Viu o Carlos Eduardo ganhar algumas baterias, aí deu aquela vontade, vou ganhar desse cara daqui a alguns anos. Foi isso que aconteceu? É mais ou menos isso aí. Meu pai corria antes, aí eu sempre ia assistir, né? Aí comecei a gostar, pedi uma moto. Aí comprou uma moto com motor de motosserra. Aí comecei a andar, corri uma corrida só. Fiquei em quarto. Aí depois de uns 2 meses por aí, ele comprou uma 65. Aí começou, fluindo as coisas, fluindo. Estamos aí hoje. Perfeito, Pedro Henrique. Quando que a coisa começou a ficar séria? Há uns 2 anos atrás, que eu peguei a KX100, aí começou a ficar mais sério o negócio. Ele tinha que levar mais a sério. Alguma corrida especial ali que você e o seu pai sentiram? Vamos pegar firme, vamos, que a gente pode ter futuro nessa modalidade. Ano passado, na final do Cedrales, foi uma das corridas que eu andei muito bem. Andei perto de passar o Carlos. E brasileiro, na abertura do brasileiro também, em 2019, na Lapa. Eu corri na Peixe Júnior, fiquei em terceiro, com 20 e poucas motos no Gate, não sei quantas. Mas é mais ou menos isso aí. E que é essas que eu me lembro. Sim. Isso no Velocross, né? E o Motocross? Motocross só treino, só. Algumas corridas fracas eu vou, mas meu forte é o Velocross mesmo. Mas existe a vontade? Ah, mais pra frente, vamos tentar. Claro, Pedro, claro. Enfim, aí em Sete Quedas, né, eu citei o Carlos Eduardo, o próprio velho, né, o Carlos Augusto, né, então, um cara vamos tentar trazer aqui daqui uns tempos, né, vai dar outras casas com o velho, né, grande pessoa, grande figura, né, mais outros pilotos aí da cidade, inclusive o Naldo, né, o Naldo Cedrã, né, sempre competindo no Campeonato Brasileiro, né, como que é sempre estar viajando com esses caras, porque, assim, quem é do meio sabe, né, que às vezes a corrida em si, as baterias, desculpa para você viajar, para conhecer toda uma comunidade desta modalidade, é bem legal, é bem interessante, mas como que é viajar com todos esses pilotos experientes que já vivenciaram tanto e tanta coisa, viram tanta coisa acontecer? Ah, cara, é top, né? Porque, tipo, todo mundo ajuda um outro, Como que é seguir essa tradição do Velocross em Sete Quedas? Tanto você, tanto o Murilo, pilotos ali na mesma faixa etária ali, de certa maneira o bastão tá na mão de vocês, né? Tem que levar o nome na cidade, né? Porque vários pilotos aí que já levou o nome, tipo Marcão, Carlos Eduardo, tem que honrar a cidade. Sim. Agora vamos falar desse ano, dessa temporada, né? A gente conversou no início do ano lá até para quem não sabe, era ter feito uma matéria com o Pedro lá em 2016, 17 em Naviraí, só que eu não consegui entrevistar você por causa da correria. Aí vocês iam andar uma etapa do Brasileiro no retrasado também, eu peguei o contato, tal, enrolei e não fiz. Aí esse ano eu lembro que entrevistei você na hora de ir embora, tal, aí enrolou e não saiu, foi nada. Aí agora foi. A gente finalmente, né? Mas enfim, você citava, né, a lista de campeonatos que vocês iam competir, né? Enfim, né? Mas então, Pedro, como que isso atrapalhou, cara? Foi um choque para vocês? Também em que momento vocês viram que a situação ficou complicada, porque para quem tá meio por fora, eu não sei essa semana, mas até semana passada a fronteira tava fechada aí, né? Não dava Não, para ficar passando. tá fechado ainda. Tá fechada ainda. E isso aí, até conversando com um dos organizadores de campeonato de velocross lá, o Nacional Paraguai, me passou que sem abrir não tem a mínima condição, né? Mesmo se liberasse lá, porque o Nacional de Velocross, por exemplo, tem uma porcentagem muito alta de brasileiros que andam lá, não só do Mato Grosso do Sul, mas principalmente ali do Paraná. Como que se impactou Sim. em que vocês viram que a coisa não ia ser brincadeira? Ah, não foi fácil, né? Porque explodiu de uma vez, as corridas parou tudo, e não tinha como treinar também, porque aglomeração. E aí atrapalhou bastante, não tinha como fazer exercício físico, só em casa mesmo, isolado. Aí agora que começamos a treinar de volta e
fazer exercício físico e essas coisas. Foi um choque. Isso é, deve ser muito complicado para você, que um piloto estava em extrema ascensão, né? E em modalidade de vocês, o treinamento é fundamental. Mas então, quais são as informações que você tem sobre os campeonatos que você estava disputando? Que hoje, sentando com o Mendes, sentando com o seu pai, que vocês estão pensando até o final do ano? Porque até a gente até abertura em Lapa, né, agora do Brasileiro de Velocross, mas infelizmente a etapa foi adiada. Até não sei se vocês estavam se programando para ir. É, inclusive, lá a integração, né, 2 semanas atrás. Nós estava programando de ir na abertura de Lapa, na Lapa, do Brasileiro de Velocross, mas como foi cancelado, então não temos nada definido ainda. Sim. Aí fica, de certa maneira, dá um tempo a mais para poder se preparar para treinar, porque é uma modalidade que às vezes você está bem fisicamente, tem ritmo de corrida, né? E você, por exemplo, pilotou uma tocada bem agressiva, né? Pode até ter algum problema de lesão, né? De queda. Mas então, me conte como foi o retorno do Velocross lá em Guarapuava. Como foi aquele final de semana? Não, foi bom. Não tava, meu psicológico não estava muito preparado para a corrida. Então, teve 2 corridas que eu larguei muito mal. Larguei em neutro. Aí, larguei de último. Mas na VX1 eu fiz 4º e na 230, na Terceiro Nacional, fiz 3º, que eu larguei em último. Na 250 Pro fiz 3º também, que eu larguei em último. Na VX2 eu larguei em 1º e fiz 1º. Sim, mas enfim, prosseguindo aqui, qual que é o seu tipo de pista favorita? Pista mais travada, aquela pista mais... Ah, eu prefiro pista de areia e pra mim tanto faz, travado ou de alta, sendo de areia. Hã? Aí em 7 quedas, qual que é o solo? É areia. Sim. Mas enfim. Mas só pra indo pro final agora da nossa conversa, né? Então, Pedro, objetivo para sua vida aí, pro ano que vem aí, tudo retornando ao normal, fazer os campeonatos que era para ter feito esse ano. A gente até citou a questão do motocross aí, tá pensando também nisso, né, em médio prazo. O que você pensa, assim, o Pedro Henrique, assim, de objetivo futuro, assim, na modalidade? Meu objetivo pro ano que vem é tentar seguir o Brasileiro de Velocross, Copa MS e o Nacional Paraguai de Velocross. Motocross ainda não, vamos treinar um pouco. Pegar mais um pouco de jeito. Perfeito. Os pilotos que você mais se inspira, não é nem questão de tipo como ídolo principal, mas que você acha que a sua tocada é parecida, que você andando do lado ali, você tenta ver uma coisinha, um detalhezinho que dá para aproveitar, principalmente durante as corridas, né? Você entende, né? A maneira como o cara toca durante a corrida, quem que você gosta de ver, gosta de disputar? Que você fala, tipo assim, que eu acho que toca bem igual a, tipo assim, que toque igual a mim? Você tenta trazer algo naquela tocada pra você. Ah. Marcão, que era daqui de 7 quedas, que é daqui de 7 quedas, que ele se aposentou já. Carlos Eduardo. O Elton Garcia. Só esses aí mesmo. Beleza. Quero agradecer do fundo do coração ao Pedro Henrique, né? Finalmente a gente conseguiu fazer essa matéria com ele, né? Após algum tempo, mas quem sabe foi na hora certa, né, Pedro? Mas é isso aí. Então, Pedro, para encerrar, para os seus apoiadores aí, quem tá com o Pedro Henrique 14, sempre levando o nome de 7 quedas nas pistas de velocross no Brasil. CS Mendes Transportes, Doce Mel, Letícia MX, Cedran Motos, Moto Mendes e Paçoca Suspensões. Beleza.
agradecer o Pedro, agradecer a todo mundo que acompanhou. E semana que vem a gente retorna com mais um Holyshot Entrevista no Gate. Quero que você mande um abraço para todo mundo aí de Sete Quedas. Eu fui aí uma vez, fui muito bem tratado. O pessoal do Velocross aí do Mato Grossense com certeza vai acompanhar. Grande abraço, que as corridas retornam em breve. Né, Pedro? É. Valeu, galera, e até mais.